Doina kata que vai ser maluco da terra na tua. Doina kata nunca vai você, ela tem delegacia que vamos namba você. Eu vou sair fosco da. Daí que vai ser. Doina kata nunca vai lá na guerra. Doina nunca vai você. Vai, vai. Mas é agora não vai tocar só do pé. Vai tosar na tua. Doina kata sai né. Doina se quiser bobo você. Mas é a doina que bobo isso pô. Ela tá doina sai isso lá. Mas é meu lá tem dois cafam, doina na cara. Doina meu lá bobo lá na cara. A que polícia não doina até que vai lá. Mas é ele doina. Eu sou um mixai de que vai lá. O meu cara bobo tá certo. Zai o fó. Zai nunca te reseta só só. Estou só ali que valva. Doina mais vacila mais chega dia doina tu amor. Doina posso eu mais. Dizer me calo que vai ser. Zai estou só doina que eu vou. Doina tu te reseta. Ela só essa. Né, pobre vovó. Vou andar daqui. Isso é lá que disse na. Vou andar aqui disse. Essa doina lá, ela sabe lá caixa. Não sai da banda do sago lá caixa. Oi banda do sago tudo que cama. Dá que a mata tá para da falta. तो हाँ कुछ तो हमें खासा ऐसे तो खाई दे तो ना की बाबा तो हम अच्छा मुंगा क्या ताबिस को से दोगा तो जामी पास बगल जामु दे नहीं तू समझा नहीं जायो पा ना जाया मत दे बोसो ना क्या तो बोसो तो वाला का मैं बात नहीं करता समझ रहे हो जाय वाह What was like? I get back to site. I saw the price. बाबा इधर जहर खाने का पैसा नहीं है तो जा रे तू यार तू कुछ Uncle that. Back the first school last night here. Back to the back with that. What was some burglars at my bar? I'm a night I'm a cat there. Let's swap on my scar up over. चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बताओ First school the back to site. That the question was some burglars at my